Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal da Capitalizo. Comigo, Roberto Martins, um dos analistas fundamentalistas aqui da Capitalizo. Antes da gente falar sobre fundos imobiliários, que é o tema aqui do nosso vídeo, quero desejar a todos vocês aí um feliz 2022, tá? Que seja um ano de repleto de paz, de saúde, prosperidade para todos vocês. Pode contar sempre aqui com a gente da Capitalizo para tudo relacionado a investimentos aí para facilitar a vida de vocês, tá certo? Bom, então vamos lá para o tema do nosso vídeo. Hoje a gente vai falar então sobre fundos imobiliários. Simplesmente nem perguntando nem nada, tá? Afirmando para vocês, 2022 aí é o ano de comprar fundos imobiliários aí na nossa visão, tá? Vou falar sobre tudo que aconteceu no ano passado aí de 2021 e também falar para vocês aí então o porquê aí que é o ano da gente comprar fundos imobiliários e deixar para vocês então aí dois fundos para vocês ficarem de olho aí já para esse próximo ano, tá certo? Mas, como sempre, também vou deixar para vocês aqui o nosso cupom especial, que é o cupom que está sendo válido ainda aí, o Boas Festas, tudo maiúsculo, tudo junto, para você ganhar um desconto de até 30%, tá? 30% se for diretamente à vista aí no boleto, ou senão você pode parcelar no cartão em até 12 vezes aí com um desconto de 20%, tá, pessoal? E só retirei aqui a minha tela, que é um desconto para deixar muito bem claro para vocês aí que é um desconto válido para todas as nossas assinaturas, ou seja, para todos os nossos produtos. No final do vídeo eu volto falando um pouco mais aí sobre o cupom e também sobre os nossos produtos aqui na Capitalizo, tá? Mas também tá tudo aqui na descrição já com o link aí para vocês. Também sempre pedindo para vocês, né, que se gostarem do vídeo, deixa seu like aqui pra gente. Compartilha aí o vídeo com outras pessoas, tá? E também para quem não for inscrito no nosso canal, se inscreva aqui embaixo, não deixe de ativar o sininho para receber todas as notificações, tem vídeos todos os dias aqui para vocês, tá certo, pessoal? Bom, então vamos lá, né? Começar aqui com o nosso vídeo, sem mais delongas, para a gente falar então sobre, primeiro, uma retrospectiva aí do ano de 2021 para os fundos imobiliários, né? Não foi tão bacana o ano de 2021 aí para os FIIs, porém, como a gente vai ver aí, poderia ter sido muito pior, tá? Os FIIs então aí acabaram sofrendo bastante, né, ao longo do ano todo aí, principalmente pelo movimento de alta dos juros. Inclusive tem um vídeo aqui no nosso canal que eu explico para vocês mais ou menos essa relação aí, como que funciona, né, que os FIIs acabam sentindo bastante esses efeitos de alta de juros, no caso então prejudicando aí o preço das cotas, né, como eu já tinha falado para vocês. E aqui, pessoal, se a gente pegar então se a gente pegar aí o gráfico, né, de rentabilidade aí durante o ano todo de 2021, isso fica muito bem claro, tá? Ou seja, né, a gente começa ali no movimento mais lateral ali, até nos dois primeiros meses, até ensaiando um pouquinho de alta ali, como vocês conseguem perceber. Porém, né, pessoal, depois com a intensificação dessa alta de juros aí que a gente está observando, não somente, né, quando a gente fala de alta de juros, não somente o próprio Banco Central aumentando a Selic, mas, né, se a gente pegar a curva de juros como um todo, especialmente a parte mais central e mais longa ali das curvas de juros, onde que sim, né, esse acaba influenciando mais ainda em relação aos fundos imobiliários, às cotas, né, aos preços das cotas aí dos fundos imobiliários. Então era um movimento que a gente já estava observando desde no final do ano passado praticamente, ou melhor, né, do ano de 2020, de 20 agora, né. E enfim, né, acabou se intensificando ainda mais ao longo deste ano, como a gente viu, né. Mas por que que eu falei para vocês, né, que poderia ser pior? Porque dá para ver no gráfico aí que em dezembro a gente teve aí um rally muito forte dos fundos imobiliários, né? Aqui eu estou plotando para vocês o IFIX, que é o índice geral de fundos imobiliários, né? O IFIX então ele chegou a cair aí mais de 10% no ano, até ali o mês de novembro, aproximadamente, até quase para o final de novembro, né? Ainda assim, né, a gente tem que considerar que o IFIX, né, ele é um índice que compõe vários tipos de fundos imobiliários. O que que eu quero dizer com isso, né? Que a gente teve aí no ano de 2021, se a gente pegar entre os segmentos de fundos imobiliários separadamente, a gente teve aí, né, na outra ponta, ou seja, a ponta que acabou se beneficiando bastante, que acabou ganhando mais notoriedade ainda, seriam ali os FIIs de recebíveis, né, pessoal? Muitos deles, né, especialmente ali, então, ancorado por toda essa alta inflacionária que a gente está atravessando, que a gente vai falar mais disso mais para frente aí do vídeo, que acabaram então, né, se valorizando bastante, ou seja, né, o IFIX aí ele acabou então sendo ainda segurado muito por conta aí desses FIIs de recebíveis que acabaram então se valorizando aí alguns muito bem, inclusive nesse ano de 2021, tá? Porém, né, depois aí, como eu falei para vocês, a hora que a gente chegou em dezembro, então teve aí um bom rally de alta e que fez o IFIX chegar então aí a uma queda de cerca de 2% no acumulado do ano, tá? Graças então a essa enorme recuperação que a gente viu aí no mês de dezembro, tá? E, enfim, aí muita gente inclusive veio perguntar aqui
né? Especialmente nessa última semana, acabou chegando um tanto de pergunta aqui de cliente falando: uai, mas o que aconteceu, né? Ou se não, fala: nossa, saiu alguns fatos relevantes em relação aos FIIs, né? O que aconteceu? Mudou o ambiente para que tenha, então, tenha tido essa recuperação muito forte aí em dezembro? E a resposta, pessoal, é que não, tá? Não mudou o ambiente, né? Não saíram fatos relevantes, não saíram notícias relacionadas aí às FIIs que poderiam impactar, né? E grande parte, então, dessa alta aí, ela tá relacionada simplesmente pelo fato, pessoal, que é o que a gente também já vinha comentando já há algum tempo aqui para vocês, especialmente então para os nossos clientes aqui também, é que, pessoal, não dava para a gente, né, deixar de considerar que os FIIs estavam muito baratos, como a gente já vai ver, tá? Inclusive, né, até coloco entre parênteses para vocês aí, que não é que estavam muito baratos e agora ficou caro. Não, muito pelo contrário, ainda estão baratos na nossa visão, tá? Aqui eu trago um indicador para vocês. Claro, só um indicador, só para balizar aqui um pouco da nossa análise, né? Não usar somente ele como referência, sempre lembrando vocês. Mas se a gente pegar, por exemplo, um indicador aí, que é o PVP, né? Onde que é aquele indicador que pega o preço da cota dividido pelo valor patrimonial da cota do fundo, só para a gente ter essa referência. Eu gosto de usar bastante ele, não somente ele, né? Mas aí, só para a gente ter nossa noção, então, pessoal, né? A gente saiu lá de um patamar no começo ali de 2021. Onde que esse PVP ele estava ali bem próximo a 1, inclusive um pouco maior ali que 1, né? E depois aí ao longo do ano todo ele veio nessa caminhada então de queda, até que ali no mês de novembro, por exemplo, ele chegou a atingir aí 0,85 vezes, tá? Ou seja, né? Isso indica que o preço das cotas estavam muito descontadas em relação ao preço, ao valor patrimonial de cada uma dessas cotas, né? Nesse caso aqui, esse PVP, eu peguei uma média simplesmente de todos os FIIs aí que pertencem ao IFIX, tá? Ou seja, o que a gente quer considerar com isso ainda, né? Da mesma forma que eu falei para vocês ali que grande parte dos FIIs ali, principalmente de recebíveis, acabou segurando ainda mais as quedas aí do IFIX, lá que poderiam ter sido pior, inclusive. Nesse caso também a gente pode fazer essa mesma analogia, né? A gente viu muitos FIIs de recebíveis aí continuando ainda sendo negociadas aí com um ágio de do... com 10, com 10% acima do seu valor patrimonial, por exemplo, 15 valor alguns, 15% aí acima do valor alguns deles, inclusive. Ou seja, né, o que eu quero dizer com isso? Significa que eles também acabaram segurando bastante esse indicador, tá? Teve FIIs aí bastante importantes, bastante grandes, gigantes que a gente tem no nosso mercado, que chegou a atingir aí um patamar menor de 0,8 vezes aí do seu PVP, tá? Chegando alguns, inclusive, até abaixo de 0,7, 0,75. FIIs grandes, FIIs importantes, né? FIIs de qualidade, inclusive, tá? Ou seja, né, só para a gente então garantir que chegou num patamar ali onde o mercado então acabou aí virando a mão e acabou se aproveitando bastante aí desses preços dessas cotas, e que na nossa visão tende a ser aí um movimento que deve continuar, né, ou que pode continuar aí até o começo de 2022, para que a gente então consiga aí ter boas valorizações aí em relação aos FIIs, tá? Mas de certa forma ainda a gente pode considerar, como eu já tinha citado para vocês, né, inclusive que eu trago até a pergunta aqui, né, o que fazer em 2022? Na nossa visão, ainda os FIIs aí continuam muito baratos, tá, pessoal? Então, ou seja, né, é um momento aí para quem quer começar a investir em fundos imobiliários, momento também para quem quer aí dar uma rebalanceada na carteira, aproveitar esses movimentos para então, né, comprar bons ativos aí a preços ainda bastante descontados, tá certo? Bom, e agora falando, dando duas dicas aqui, né, duas opções para vocês aqui, para vocês ficarem de olho em 2022 aí, não somente para 2022, né, esses dois FIIs que a gente vai comentar aqui são boas opções aí para o longo prazo, de forma geral, né. Trago dois aqui para vocês, começar então com o BTLG 11, que é o BTG Pactual Logística, né, como no próprio nome já diz. Então, ele é um FIII aí do segmento do logístico. O portfólio dele atualmente hoje conta com 14 galpões, né, galpões, seja de logístico, seja industrial, também tem um pouquinho ali. E sendo que dois desses galpões já estão em processo de venda, tá, pessoal? Inclusive, até pouco tempo atrás eu tinha gravado um outro vídeo aqui falando sobre o BTLG também, né, onde que lá, né, a gente ainda tinha 15 galpões no portfólio, com três em processo de venda, né? Nesse meio tempo, então, um aí concretizou então a sua venda. Então, restaram aí somente dois em processo de venda. Então, vamos ver a partir desse começo de ano aí, provavelmente a gente vai ter então um portfólio aí com 12 galpões, né? O que dá a possibilidade ainda, né, do fundo adquirir novos galpões aí entre esse ano de 2022, tá? A ocupação dele aí tá em torno de 98%, né? Inclusive, eu só coloquei aí dentre esses 14 galpões aí
Somente o galpão que fica lá em Hortolândia, que está com uma vacância aí ainda um pouco mais expressiva, mas nem dá para a gente citar isso, né? Está com cerca de um terço ali, praticamente, do galpão que está ali desocupado, né? O que a gente tem, então, essa vacância em torno de 2%, que é considerado muito baixo, né, pessoal? Né? Mantém aí, né? Também eu coloquei para vocês aí uma outra característica do BTLG, que ele mantém um dos melhores portfólios logísticos do país, tá? Em termos de qualidade, em termos de localização, tá? Isso aí sem dúvida nenhuma. Inclusive, né, o fundo ele já tem, igual no outro vídeo que eu já tinha falado para vocês, né? É um fundo que estava com 15 galpões, estava com esses três galpões em processo de vendas, já eram galpões muito bons, ou seja, o fundo que já tem um portfólio muito de boa qualidade, ainda ele quer melhorar ainda mais o seu portfólio, tá? Essa aí é a principal estratégia do BTLG aí para os próximos meses, né? E aí eu termino para vocês aí falando sobre o BTLG, que é um setor, né, como um todo, o setor logístico, o setor industrial aí que deve se manter aquecido ainda, não somente para 2022, como para os próximos anos também. E a gente tem então o BTLG, vamos aí sem dúvida como um dos melhores FIIs desse segmento e que tende a se aproveitar ainda e muito, como já vem se aproveitando inclusive, mas na nossa visão tende a se aproveitar ainda mais desse aquecimento aí do setor que a gente está observando, tá certo? Aqui só alguns detalhes em relação a tanto a distribuição entre inquilinos, ali, como a gente vê que também está muito bem diversificado, né? Tem ali inquilinos da parte logística em si, tem na parte de desenvolvimento, enfim. Encontra-se muito bem diversificado aí o portfólio do fundo em termos de inquilinos. E também geograficamente, né, pessoal? A gente tem aí uma grande concentração na região de São Paulo, mas ainda assim o fundo ainda mantém aí parte dos seus galpões lá no Ceará e também ali em Santa Catarina, tal, que é bastante importante. Vamos ver aí quais serão os próximos passos do BTLG em termos, né, de diversificação territorial do seu portfólio, né? Se vai manter concentrado ali na região ali de São Paulo, principalmente na região metropolitana ali de São Paulo, né? Ou se não, se vai buscar aí, talvez em Minas Gerais, que também tem vários fundos imobiliários aí de logística que também está focando ali ultimamente nessa região, tá? Enfim, vamos ver aí depois que concretizar especialmente essas duas vendas aí o que que o fundo vai partir para aquisição aí de novos galpões, para onde que ele vai focar aí a sua estratégia, certo? Bom, e aí, pessoal, o segundo e último FII que eu trago aqui para vocês é o Kinea Securities, tá? Um outro fundo bastante importante aí da Kinea, que, né, é uma das maiores gestoras que a gente tem hoje aqui no Brasil, de código KNSC11, né? É um FII do segmento de papel, ou seja, é um FII que vai investir aí majoritariamente em CRIs, né? Praticamente todo o portfólio dele, como a gente vai ver, está alocado aí em CRIs, né? Cerca de 93,5% do patrimônio todo ali e ainda grande parte do restante, vamos assim dizer, que é os 4,6% ali, ainda está alocado em fundos imobiliários, especialmente fundos imobiliários também de recebíveis imobiliários, tá? Ou seja, que também investem em CRIs, né? Destaque também aí para o portfólio de CRIs bastante diversificado e bem pulverizado, né? Que é o que a gente também sempre preza, né? Tanto em termos de qualidade dos papéis, quanto em termos de quantidade dos papéis também. E aí, pessoal, na nossa visão, né? Como eu já tinha dito para vocês, que esses FIIs de recebíveis aí, a grande maioria deles acabaram sendo muito bem beneficiados aí por essa alta inflacionária, já que boa parte dos papéis deles ali também são indexados ao IPCA ou ao IGPM, por exemplo, como a gente já vai ver, que é o caso aqui do Kinea, e que na nossa visão, né, com esse movimento de alta inflacionária, por mais que o Banco Central venha aí promovendo, né, fortíssimas rodadas aí de alta da Selic, mas a nossa visão ainda tende a perdurar ainda talvez alguns meses aí essa alta inflacionária, o que deve então continuar potencializando a distribuição de proventos aí desses FIIs, especialmente aí do Kinea Securities também, tá? Aqui dá pra gente ver mais detalhes da carteira aqui pra gente finalizar, tanto em termos de alocação do setor, quanto também aí em termos de alocação por instrumento, como eu falei para vocês, né? Então cerca de 93,5% em CRIs. E depois a outra parte ali, somente quase menos de 2% está em caixa, o restante está em FIIs, na maioria também aí FIIs de recebíveis imobiliários, tá? E aí, só para a gente finalizar, a alocação por indexador, né? Só para ilustrar o que eu disse para vocês, ou seja, né, quase que 90% aí do portfólio de CRIs aí do fundo, ele é atualmente indexado aí ao IPCA, tá, pessoal? Ou seja, né, o índice de preço que a gente tem oficial aqui do Brasil, que na nossa visão ainda tende aí a gerar bons frutos aí em meio a essa alta inflacionária para esses fundos de recebíveis, especialmente para o Kinea Securities aí nos próximos meses, potencializando ainda mais a geração de proventos aí no fundo. Tá certo, pessoal? Então, isso aqui foi a nossa retrospectiva em relação a 2021, o que a gente espera para 2022.
E também trazendo aí duas boas opções para vocês ficarem de olho aí, não somente, lembrando sempre, né, não somente para 2022, como também aí para o longo prazo de forma geral. Na nossa visão, são dois ótimos fundos, tá certo? Bom, falando um pouco mais sobre os nossos produtos aqui na Capitalismo, se você quiser encontrar tudo sobre fundos imobiliários e fundos de investimento de forma geral, e também REITs, né, pessoal, que são aí os primos dos fundos imobiliários lá nos Estados Unidos, tá ali no nosso top fundos, tá? Também a gente tem um Invista em Ações, com tudo de ações aí para o longo prazo. Tem o Carteiras Capitalismo, que inclusive engloba o Top Fundos também. Tem o Full Trader, que engloba tudo de ações aí, tanto para o curto, para o médio e para o longo prazo. E o Capitalismo Completo, que engloba todas as nossas opções de recomendações aqui, tá? Já aproveita e já utiliza o nosso cupom aí, Boa Acesso, tudo maiúsculo, tudo junto, da mesma forma que está aqui na descrição do vídeo, para vocês então ganhar um desconto de até 30% aí. Lembrando que é na compra de qualquer um dos nossos produtos, tá, pessoal? Também deixo vocês sempre à vontade para entrar em contato com a gente, seja via e-mail, seja via WhatsApp, ou também qualquer uma das redes sociais que a gente está aí, tá? Twitter, Facebook, Instagram e também dos nossos canais aí do Telegram. E aproveite também para deixar aqui nos comentários, né, algumas dúvidas que vocês tiverem, seja em relação ao vídeo, seja em relação ao capitalismo, também pode deixar aqui. E deixe também a opinião de vocês aqui, o que vocês acham aí para 2022 em relação aos fundos imobiliários e também aí boas opções que vocês acham aí que vocês têm investido nos últimos tempos, tá certo? Espero que tenham gostado, pessoal, né? Se gostou, deixa seu like pra gente, compartilha o vídeo aí, não se esqueça de se inscrever aqui no nosso canal e ativar todos os sininhos aí para receber as notificações. Vou ficando por aqui, espero que tenham gostado. Novamente aí um feliz ano novo para vocês. Dê tudo certo nesse ano e contem sempre com a Capitaliza aqui pra gente ajudar vocês em todos os seus investimentos. Espero que tenham gostado e forte abraço.